terra. Terra! Era tudo terra, é. Pessoal, aqui a gente... Nós chegamos agora em Saquarema. É, tá bem movimentado hoje. Tava frio semana passada. Bonito.
Valeu, tô esperando o camarada, valeu. Caraca, bonito, hein, pessoal. Valeu! Pessoal, vou encerrando mais esse vídeo aqui, tá? Vou pedir pra você deixar o seu like, comentar aí se você gostou do passeio, que é Saquarema.